Ah, mano, tocava pro lado, cara. Não é assim não, porra. É que filho da puta, mano. Nesses volantes pais que estão mortos, cara. Pá. Matar, sai da área agora. Toma! Aê, filha da puta! Caralho, mano, não tem combatividade. Boa. Não atrapalha, não, se não ajuda, não atrapalha, né, filha da polícia montada. A bola passou, mano. Isso, faz de novo, Matheus. É só os meus chutes que não entram. É impressionante. Deve estar falando, calma, o Dembélé ganha do Mendy no corpo.
de novo. Jogadinha. Olha, me enganou o cara. O cara que me enganou, mano. Vai matar os. Toque de costa, mano. Que feio. Eu já tava preparando o chute já, mano. Que bosta. Matar, volta. Mano, por que que o Matar fica imóvel? Jogadinha dos infernos desses malucos, mano. Olha isso! Cadê você, Ronaldinho? O que você tava fazendo aí? Ah, tava ajudando, foi mal, cara. Olha isso. Que bosta. Olha. Passou ainda. Meu Deus, por que que eu não girei mais, cara? Por que que eu não girei mais? Pedido. Meu Deus. Lá fora.
Isso. Boa. Só correr. Boa, monstro. O que que o Zambrota tá fazendo aqui na porra da... a tomar no cu. Por que que eu não toquei rápido? Não sabia que você ia fazer isso.